Senhores, hoje é 17 de dezembro de 2019, Marta Serratti diretamente de Brasília para o portal DefesaNet, o portal daqueles que amam temas militares, estratégia, geopolítica, enfim, aqueles que amam defesa e soberania nacional. Meu convidado de hoje, ele é uma lenda dentro das Forças Armadas e fora das Forças Armadas, nas Forças Auxiliares. Eu estou falando de um militar que criou história na Amazônia. Ele passou 30 anos na floresta amazônica, foi secretário de segurança no estado de Rondônia. Ele criou estratégias para sobrevivência na selva. Ele incrementou o SIGS, Centro de Instrução de Guerra na Selva, e também criou até utensílios, né? E uma das facas que atribuíram o nome dele, Fregapane, eu tenho. E quero agradecer ao meu amigo Marcelo Maia por ter me presenteado com uma faca Fregapane. É, ele também cria utensílios e escreve livros. Livros sobre informação e inteligência, livros sobre estratégia militar, livros sobre história militar. Eu estou falando aqui do meu amigo querido Coronel Gélio Fregapane. Como vai, senhor? Muito bem e muito honrado de estar aqui com você. Você é o pivô da defesa. Já disse uma vez, Bento Gonçalves, no Rio Grande, que o valor de um povo se mede pelo valor de suas mulheres. Oba! Medindo por você, estamos muito bem. É, eu tenho que complementar seu elogio aí, incluindo a nossa querida comadre, Leia Fregapane, que eu conheci agora a prole toda aqui em Brasília. Nós fomos recebidos pelo presidente da República e pelo vice-presidente também, né? E semana passada. E eu estou muito contente de estar aqui em sua companhia e dividir esse momento e tudo que o senhor vai dizer sobre sua trajetória e sobre seus conceitos e soluções, né? O senhor apresentou algumas soluções aí para o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro e também para o vice, né, general Hamilton Martins Mourão. Eu gostaria muito de conversar com o senhor a respeito da sua trajetória, para começar, para que todo mundo saiba como foi essa que o senhor escolheu ser militar, como foi que o senhor ingressou na vida militar e, resumidamente, a sua trajetória até os dias de hoje. Pode ser? Tentarei ser rápido. Eu nunca pensei em outra coisa. A família da minha mãe tem uma longa tradição militar de 9 gerações só no Brasil. E a minha mãe lia para nós, eu e meus 4 irmãos, os livros das histórias da família, e que diziam que vencemos todas as batalhas, e quando não vencemos, somos os últimos a sair ou morrer. Bom,
Nunca pensei em outra coisa. E quanto à trajetória militar, duas coisas me impulsionaram. Uma, o amor à pátria. A outra, uma sede de ação um pouco exagerada, que pode até ter causado alguns problemas. No mais, foi o resultado de uma longa vida e um sujeito curioso e intrometido, se metendo nas coisas que não era chamado. Coronel, é o seguinte, você sabe que foi a sua esposa que me inspirou a criar um projeto aí para condecorar as mulheres militares e, quiçá, até dar patentes para elas pela luta. Eu escolhi um militar para ser pai dos meus filhos, né? Meu ex-marido, que temos uma amizade muito cordial, Coronel Luiz Mário Safreire. E nós, ele é engenheiro militar, a gente morou em lugares muito inóspitos, né? Então eu fico imaginando o coronel na selva amazônica durante tantos anos, mais de décadas, com a minha querida amiga, sua esposa, Léa Fregapane. Os filhos nasceram lá, coronel? Como é que foi conviver com a família num lugar tão difícil, né? No Rio Grande do Sul, há uma tradição de as esposas de militares acompanharem os maridos. Isso, e tem mais, naquelas guerras e revoluções, elas diziam para os maridos: volta com honra ou não volta mais. Isso simplesmente resume tudo o que poderia dizer. Não houve problema algum. Só que 90% do meu êxito se deveu a elas. Nenhum dos meus oficiais, meus sargentos, que passavam semanas e às vezes meses na selva, e as famílias lá, onde não existia conforto, sem umas palafitas lá longe, nenhum deles seria me seguido da mesma forma que seguiram se a minha mulher não tivesse dado amparo e estímulo para as famílias deles. Isso. E naquela época os senhores estavam lá sem filhos? Não. Na primeira vez já tínhamos duas, sendo que a mais novinha foi para lá com 6 meses. Saiu do Rio Grande com menos 10 graus e chegou lá com 40. Uma história à parte. Né? Bom, você pode nos falar da sua passagem lá pelo SIGS? Muito bem. O SIGS foi formado com um grupo que veio, que foi da Brigada Paraquedista, e outro que foi do Forte, do curso de guerra na selva dos Estados Unidos. Eu fui do grupo de paraquedistas, dos comandos que formamos. De saída, copiou-se o curso americano com alguns acréscimos, principalmente se tratando dos rios amazônicos. Contratou-se mateiros para nos ensinar a andar na mata de verdade. Mas logo depois do primeiro curso, eu passei a ser encarregado da instrução. E compreendi de vez que o curso americano não ganhava a guerra, melhor, o modo, a doutrina de guerra americana, não ganhava a guerra nem com os Vietcongs. Mas era impossível para nós seguir aquela doutrina, porque nós não teríamos meios para isso. Nós tínhamos que pensar diferente. Eles pensavam como se a guerra na selva fosse um porta-aviões que mandava os aviões de patrulha, ou mandavam patrulhas e depois os aviões bombardeavam. Nós chegamos à conclusão que a guerra na selva, nós, para nós, tinha que ser como um submarino. Se esconde na selva e ataca de surpresa. Ou seja, que a guerra na selva seria semelhante à guerra no mar. Não interessava tomar terrenos, interessava apenas destruir o inimigo. Bom, de qualquer forma, eu acabei formulando a doutrina de guerra na selva brasileira, inspirado naturalmente em outros guerreiros, como o Plácido de Castro e o general inglês Wingate, na Birmania. E ela deu certo. Deu certo de tal forma que o SIGS ficou a escola de guerra na selva mais famosa do mundo. Aí pode dizer assim, foi testado em combate? Não. Não, porque não houve combate. Porque todos nós estávamos com a faca na boca, louco de vontade de testar. Bom,
E nós temos motivos até hoje, né, para testar alguma coisa de guerra na selva, porque a intromissão é muito grande, né, de estrangeiros, né, e sim. Eu queria, a propósito, falar dos missionários e também dos índios. O senhor contactou muitas tribos, né, nesse período que o senhor sim, foi... eu consigo me entender em duas línguas deles. Uma tribo, ou um ramo de uma tribo, Yanomami, dá até o meu nome para os seus filhos. Sim. E me dou bem com eles, me dou melhor ainda com os garimpeiros. Bom, agora quanto aos missionários. Inicialmente eles fizeram uma obra maravilhosa, os salesianos. Eles pegavam os índiozinhos, porque os índios não dão bola algum para os filhos. Os índios recebiam dos índios seus filhos e formavam escolas. Em Tapuruquara, por exemplo, era uma escola de meninas, uma escola normal de meninas. Em Walpés era uma de meninos, tiravam um ginásio lá. Bom, mas numa dessas houve uma reviravolta da Igreja Católica, que é a minha, principalmente dos bispos, que não sei o que, que passou pela cabeça, mas passaram a se virar contra o Brasil, querendo fazer nações separadas do Brasil. Recebiam para isso dinheiro até dos Estados Unidos, até do Congresso americano para fazer. E passaram a ficar, não aqueles maravilhosos homens que se dedicavam à vida a Deus e ajudar o próximo, passaram a ser ativistas, muito prejudiciais. Felizmente está havendo alguma reação dentro da minha igreja, mas isso é lamentável. É, eu queria saber se isso começou a partir daquelas reuniões do Conselho Mundial de Igrejas, porque a Ana Prudente, um abraço Ana, ela me apresentou um documento que foi criado numa desses encontros, né, desse Conselho Mundial das Igrejas, e estava escrito em alemão e ela conseguiu traduzir. Ela conseguiu acessar a tradução juramentada em português, que o tradutor registrou num cartório em São Paulo. Ela tentou conseguir a cópia no livro, ela teve que apelar para o Ministério Público, porque o cartório não queria dar, e depois que ela conseguiu autorização para pegar essa tradução juramentada, ela foi ameaçada de morte em frente ao cartório. O senhor sabia dessa história? Dela especialmente não, mas esse documento eu tenho, eu publiquei num dos meus livros, na Amazônia, no Grande Jogo Geopolítico. E é isso mesmo. Eles falam claramente o direcionamento de todos os recursos para criar autonomia dos povos indígenas. Bom, mas eles não são sozinhos. Como se chama estabelecimento? O ambiente internacional, financeiro internacional, particularmente dirigido por um grupo que fica de sede na Inglaterra e se reúne num hotel chamado Bilderberg, eles foram os primeiros a descobrir as grandes jazidas que existem naquelas serras que separam o Brasil da Venezuela. Então, eles mandaram dinheiro... Serra do Sol, por ali... Sim, ali, a Yanomami também. E agora a tentativa de fazer o corredor dos 3A, Andes, Amazônia, Atlântico. Porque aquelas serras é onde tem a área mais mineralizada do mundo. Só para impactar, eu vou dizer, um só Morro dos Seis Lagos, tem 90% do nióbio conhecido no mundo. Tem mais desconhecidos, mas do conhecido é aquele. Porto Trombetas abastece do minério de alumínio, bauxita, praticamente todo o mundo. Se para aquilo, os altos fornos quebram. Mas o mais importante de tudo para mim são as jazidas do Pitinga. Se houver oportunidade, eu conto para vocês o que, que é, ou o que, que aconteceu lá. Eu gostaria de ouvir. Muito bem, então vou contar agora. E lá por 1980, um diretor do DNPM, bastante nacionalista, convidou
uma companhia brasileira para ir lá antes que as estrangeiras fossem. Lá, que eu quero dizer, é a maior das anomalias descobertas pelo projeto Radan. A Paranapanema foi e viu que lá tinha um teor de estanho muito maior do que o maior teor de estanho conhecido do mundo. Só que todos pegavam leishmaniose. Depois de outras tentativas, eles falaram comigo, que estava no comando do SIGS, e nós botamos as nossas técnicas para controlar doenças tropicais. Controlamos as doenças tropicais e aquela mina começou a crescer de uma forma extraordinária. Só para dizer, no mundo, se tirava nas minas 80 gramas de estanho por cada metro cúbico de minério a 1.000 metros de profundidade. Lá, a flor do chão saía 3 quilos por metro cúbico. E num lugar especial que chamavam de Morro Sagrado, saía 6 quilos. Isso atrapalhou o cartel do estanho, que propôs para essa firma, Paranapanema e sua subsidiária chamada Taboca, propôs que entrassem no cartel. Para vocês entenderem isso, guardem o número 15, porque o mundo produzia 150 mil toneladas de estanho naquela ocasião e consumia 135 mil. Estocavam 15 mil para manter o preço alto. O preço estava em 15 mil dólares a tonelada. Olha, a tonelada de ferro é 4 ou 5 dólares. Bom, a Paranapanema perguntou qual seria a cota e deram a cota de 2 mil. Só que a mina já estava produzindo 10 mil toneladas. E reclamou, disse, todos que sacrificam 10% da sua produção, nós temos que sacrificar 80%, 2 mil. É, vocês estão entrando agora, não posso tirar a cota dos outros. Quando aumentar o consumo, eu aumento a cota. Disse, não, então vamos prosseguir. E o cartel respondeu, eu tenho um estoque grande e oneroso. Eu vou jogar esse estoque e vou quebrar vocês. Bom, e foi baixando o preço do estoque, de 15, 13, 10. Quando chegou em 7 mil dólares a tonelada, as minas do mundo, a maioria delas, fecharam, porque esse era o custo. Só que no Pitinga tinha tanto estanho que não continuou. Não tem mais, coronel? Não tem mais? Tem, está cheio. E continuou. Bom, continuou. Aí eles baixaram violentamente o custo para 2 mil e poucos dólares, o preço. Só o mesmo preço do frete do estoque, na tentativa de quebrar. Mas lá não adiantava. Lá a produção ficou cada vez maior. O lugar ficou paradisíaco. Botaram o melhor colégio, o primeiro e segundo grau, lá. Os colonos tinham móveis de mogno, piscinas adoidadas. Aquilo lá foi o lugar mais paradisíaco, uma vez que substituíram a floresta original por coisas úteis, de tudo que eu já vi até hoje. Bom, mas mesmo com 2 mil, continuava dando lucro essa mina. Aí o dono da mina, Otávio Lacombe, disse para mim, um dia vai acabar o estoque, vamos ver o que é que vão fazer. Bom, quando acabou o estoque, ofereceram para o Brasil 20 mil toneladas de cota. O Brasil ficou o segundo maior exportador de estanho. Ao mesmo tempo, o cartel do estanho associou-se ao cartel do ouro, que não queria que houvesse produção maior do que consumo, para não baixar o preço, para jogar dinheiro nos movimentos indianistas e ambientalistas. Simples assim. Bom, vou contar mais uns detalhes dessa mina. Numa dessas, o dono da mina, Lacombe, me telefonou e disse, olha, descobrimos mais uma coisa aqui, tantalita wolframita. Foram os americanos lá querendo dizer que só podiam vender para eles. A Paranapanema disse, oh, vamos entrar em choque. Um mês depois eles voltaram e disseram, ah, aqui é mesmo o maior jazido do mundo. Não podemos brigar para o mercado, vamos dividir ao meio. Tá bom, vamos dividir ao meio.
certo? Uma outra vez ainda, e essa declaração é a primeira vez que eu faço na imprensa. De outra vez ainda, me telefonaram dizendo, descobrimos uma outra coisa, outro minério, a criolita. Nossa. E eu disse, muito bem, já sei que é preto, agora me diz para que serve. E responderam, deixa de ser preconceituoso porque nem é preto, é um cristal vermelho. Só que é indispensável para transformar a bauxita em alumínio. Nossa. Só existe uma mina no mundo, na Groenlândia, e em extinção. Mais uma coisa que o Brasil vai dominar. Um tempo depois eu perguntei pela criolita, ele me disse, nós não estamos desenvolvendo, nós estamos recebendo dinheiro para não desenvolver. Ainda disse, Lacombe, eu não esperava isso de você. Eu disse, por que que não? O Brasil produz alumínio com criolita artificial a preços absurdos. Eu não sabia disso. É um empresário nacional que produz, mete o dente neles e faz muito bem e ainda divide com a gente. Tá bom. Parece que ganhamos a guerra, né? Só que um pouquinho depois, o Lacombe morreu num acidente de trânsito em São Paulo. Bom, há acidentes em São Paulo. Assim, com um intervalo de uma semana, o coronel, que engenheiro que levava aquelas minas adiante, o avião dele também foi destruído na Amazônia. Tem acidentes aéreos na Amazônia? Tem. Tá bom. Coincidência? Talvez. Mas aí a notícia que eu recebi é que os sócios do Lacombe venderam a mina para a Vale. Isso aí faz tempo? Faz tempo. E a Vale declarou que estava em extinção. E que se essa notícia for verdadeira, é pura embromação. Porque só naquele morro que saía 6 quilos de estanho, tinha estanho para 300 anos. Eu, ai, tomara então, que isso chegue lá ao nosso presidente. Essa, né? Essa história é uma história desconhecida. E eu vou dizer pela primeira vez na imprensa o nome desse empresário. É o Euromiro de Moraes. Bom, querem saber mais alguma coisa daquela serra? Ela é cheia de minério, cheia de ouro, cheia de urânio, cheia de tório, cheia de diamantes. Tem uma riqueza de tal forma que numa cratera de um vulcão chamada Tepequém, os garimpeiros de ouro, de diamante, botam ouro fora. Nossa. Dizem que tem azar se pegam ouro. Seria o Eldorado do Major Fawcett? Bom, o Major... Ele chegou em 1905 na Amazônia, patrocinado pela Royal National Geographic, Sociedade. Né? Foi muito estranha essa história, que ele estava procurando ouro na cidade perdida. Ele é considerado como o Indiana Jones verdadeiro, mas ele foi para o lugar errado. Esse Eldorado famoso mesmo parece que é na Lagoa Parima. De Guatovira, na Colômbia. E o Lago Parima? Não, não é. Tem muito ouro no chão e muitas jazidas de ouro. Mas não é. Nessa área lá toda, alguma coisa vai ter lá naquela área e o Fawcett foi para o sul. Foi para o lugar errado. Que houve civilizações anteriores aos índios atuais, isso é óbvio que houve, mas... Ele voltou mais duas vezes na Amazônia, e a segunda vez foi um drama humanitário muito, muito conhecido, porque ele foi com um olheiro lá, né, da Royal National Geographic, para saber se tudo que ele estava falando era verdade, né, da primeira viagem que ele fez. E na terceira ele não voltou mais, porque ele voltou da segunda meio desmoralizado, porque morreu o tal do olheiro e tal. E a segunda, a Royal National Geographic, que não queria mais patrocinar viagens dele, né, depois da segunda, que foi uma tragédia, quando numa festa ele se tornou muito conhecido na imprensa, graças aos Rockefellers. E assim ele conseguiu patrocínio com eles para a terceira viagem e nunca mais voltou da Amazônia, ele e o filho. Né? O senhor assistiu o filme? Ah, eu recomendo o filme. Não, já li vários livros sobre ele. É. E acredito
que ele tenha sido morto pelos índios. Bom, eu já era menino entusiasmado pela Amazônia na época, então na própria época eu acompanhei as notícias. Bem, coronel, falando no Major Fawcett, na história dele, não dá pra gente esquecer do que está acontecendo até hoje, né, coronel? Porque até hoje os estrangeiros estão metidos lá através das ONGs. Olha, tem estrangeiro que vem assim da Inglaterra, por exemplo, mapeia o Rio Amazonas desde a nascente, com GPS, com tudo. E eu fico imaginando, né, essa questão da intromissão estrangeira, né, na Amazônia e em outras coisas. Não é só por causa das pedras preciosas, do nióbio, do estanho, de todos os recursos minerais que nós temos, né, de minério, eu acho que é também por causa dos nossos aquíferos, coronel, a nossa água, coronel. É isso que me preocupa, porque o Brasil tem uma quantidade de água doce absurda, né, os nossos aquíferos, mas eu acho que tudo isso que nos preocupa, nós temos que criar grupos de estudo, mas se principalmente a gente precisa repovoar a Amazônia, o senhor não concorda comigo? Com o repovoar, concordo totalmente. E a única forma de nós mantermos a Amazônia é povoá-la. Agora, quanto à água, quanto ao aquífero, Martinho, despreocupe-se. Despreocupe-se, porque essa água toda vem do Atlântico, trazida pelos ventos alísios. Enquanto for mantido o regime de ventos atual, não vai faltar água na Amazônia, nem nos lugares que a Amazônia exporta água através de seus rios aéreos. Isso não há preocupação alguma. Essa coisa, essa paranoia é feita para desviar a atenção da realidade. Na verdade, o que interessa para eles são os minérios. Os cartéis que dominam o mercado de minério no mundo não quer que interfira no mercado deles. As jazidas eles já conheciam muito antes de nós, mas faziam questão de não falar nada para ninguém, ocultar tudo que tem. Eu fico tentado a contar a vocês a história ainda da estrada 164, que vai de Boa Vista para a Venezuela. Quando nós estávamos construindo, ela passaria pela região do Pitinga. E tudo foi feito para impedir, inclusive matando as expedições que se mandavam. Quem por trás disso tudo? A FUNAI. A FUNAI era um órgão verdadeiramente inimigo do Brasil. Alguma coisa deve ter mudado agora com quem o nosso criou novo a FUNAI? Presidente. Quem criou a FUNAI? Quando foi criada a FUNAI? A FUNAI veio de Serviço de Proteção aos Índios, que foi criado pelo Rondon. Depois foi desvirtuado, mas é exatamente os minérios que são os ambicionados. Não precisa ser a posse tomada, pode ser um outro tipo de domínio qualquer. Bom, mas isso é uma longa história. Não sei se devemos falar tanto sobre isso ou sobre outras coisas importantes. Eu gostaria que, para que vocês compreendessem a Amazônia, entender que a Amazônia não é uma coisa homogênea. Nós podemos até dividir a Amazônia em três partes. Bom, todos sabemos que o maciço brasileiro se separou da África, formando o corpo do Brasil. Mas isso só serve até o rio Amazonas. De lá para lá, foi um outro maciço que veio de fora, não da África, e que se encostou no maciço brasileiro, maciço guianense que se chama, encostou no maciço brasileiro num lugar que hoje é Óbidos. De lá de Óbidos corriam os filetes d'água que iam para o Atlântico e para o Pacífico. Bom, aí ergueu-se no movimento tectônico a Cordilheira dos Andes, cercando essa área, fazendo um grande balde, assim, maciço guianense ao norte, maciço brasileiro ao sul e os Andes ao oeste. Os ventos trazendo essa água toda, essa umidade do Oceano Atlântico, davam nessas barreiras de montanhas, subiam, condensavam, formando
a umidade da Amazônia. A umidade não depende da selva, ela estará lá sempre. A selva que depende da umidade. O pessoal, os ambientalistas, procuram deixar a coisa ao contrário. Bom, esse mar interior fechado, que rompeu o caminho em Óbidos e formou o rio Amazonas, essa área é a floresta Izar, é a floresta mais pujante do mundo. A terra é mais água do que terra, chamam de chavascal. É uma floresta realmente impressionante e bastante inóspita. Se me perguntarem quem vive lá, os índios, não vive ninguém. Os índios podem viver até numa beira de garapé, de beira de rio, mas naquela floresta não vive ninguém. Bom, a parte do sul é o relevo vai descendo suavemente na direção do rio Amazonas, e é aí que avança a fronteira agrícola. Mas na medida que se aproxima do rio Amazonas, tem milhares de rios e garapés se entremeando, e é muito montuoso, o que deixa impossível o uso de máquinas. De forma que o que para a fronteira agrícola não são os ambientalistas, é o relevo. Bom, e na parte que vem vai até o maciço das Guianas, que forma a fronteira do Brasil com a Colômbia, Venezuela e Guianas, é uma terra relativamente estéril e mais desabitada ainda, porque ela não costuma ter seringueiras, então ninguém foi para lá. E como logo em seguida começam as cachoeiras, interrompe o fluxo. Ninguém vai estar vivendo depois da cachoeira, tendo dificuldade de ir para qualquer lugar. Bom, entendido isso, nós podemos saber que a parte ambicionada é exatamente essa que vai até a fronteira, até o maciço das Guianas, por causa dos minérios. E se vocês quiserem saber o que pode acontecer, nós podemos levantar algumas hipóteses. Uma das hipóteses, que é a mais provável, é as ONGs insuflarem os índios para fazer uma nação autônoma, que iria desde a Colômbia até o Atlântico. E seria o lugar mais mineralizado do mundo, riquíssimo sobre todos os aspectos, de minério. Muita demarcação, né? Esse objetivo, né? Esse é o objetivo deles. E daí, como é que nós estamos? Somos os melhores de guerra na selva? Somos na selva. Ali já começa a sair da selva. Ali já são montanhas. Depois, nós não temos como levar nem um batalhão para lá se não tivermos momentaneamente superioridade aérea. O rio que se aproxima, o Rio Negro, dessa área, vai estar interditado pela aviação inimiga se não tivermos capacidade de ter uma superioridade aérea local ou momentânea. E a estrada que vai para Roraima, Boa Vista, Caracas, também vai estar interditada pelo ar. Nós temos que fazer alguma coisa para defender aquilo. É com as tropas de fronteira, que no momento são marcos, mas marcos que podem fazer o mesmo que Antônio João fez, e que seu sangue protesta contra a invasão do solo da pátria. Bom, e qual o inimigo possível? Primeiro de tudo, são essas companhias de segurança, tipo Blackwater, contratadas pelas mineradoras, que em compensação fariam seus tratados com os índios para tirar as preciosas jazidas. Bom, e daí? Nós daríamos conta disso? Quem sabe? Se contarmos com os garimpeiros, daríamos conta. Contar com os índios, temos algumas tribos amigas, mas a massa estará totalmente comprada por essas ONGs. A massa estará do lado deles. Essa massa de índios vai ficar do lado deles, porque ela está totalmente virada em função das ONGs. Agora
Felizmente, nós estamos com um governo que se opõe a isso. Mas aquela parte de baixo toda deles estava equipada com esse tipo de gente. Por que que eles agiam assim? Por ideologia? Não sei. Por dinheiro? Não sei. Eu acredito que seja pelos dois. Eu estou muito preocupado com isso. Inclusive, essa pauta nós levamos lá para o presidente no encontro dia 13, sexta-feira passada. Soluções para a Amazônia. O senhor falou de repovoá-la também com garimpeiros. Nosso amigo Thomas Korantay também levou uma proposta para repovoarmos com empresários também, investidores lá brasileiros, né? E eu vejo que a FUNAI atualmente ela está com dificuldade para desinfestar, né? Estrutura que foi aparelhada, né, por interesses estrangeiros. Eu não sei como é que está agindo o atual presidente da FUNAI, mas eu sei que tem muitos problemas, né, do Ministério Público em relação à saúde indígena, também em relação a demarcações. Cada dia parece que aparece uma tribo nova lá, acho que eles criam uma tribo nova. Esse negócio de tribo incomunicável, assim, nessa fase que nós estamos vivendo, né, da nossa civilização, mesmo a Amazônia sendo imensa, eu fico muito cismada, coronel, com essas tribos novas, nunca contactadas antes, né? Como se fosse proposital, eu posso estar errada, que me corrijam, para novas demarcações, né? Nada a corrigir, é isso mesmo. Eles viram as vantagens de se declarar índio, recebendo apoio de todos os lados. Nada a corrigir sobre isso. Quanto à FUNAI como está, eu não sei. Sei que o presidente da FUNAI, o diretor da FUNAI, está se esforçando muito. Mas como ele vai conseguir para a parte de baixo? Sim. Mas existem reclamações também. Se eu contar para vocês alguma coisa sobre a cultura indígena, vocês ficariam horrorizados. Tem coisas que eu não me animo a contar. Infanticídio, por exemplo? Não, pior do que infanticídio. Se é que pode haver uma coisa pior do que infanticídio. É claro que toda tribo tem o seu estilo. E nem todas elas praticam. Nem todas elas praticam infanticídio. Mas às vezes variam. Por exemplo, os Yanomamis é a mãe que mata jogando folha na boca para sufocar. Em outros lugares enterram vivo. Em outros lugares deixam morrer. Eu vou contar uma pequena história assim. Ocorrido num lugarzinho chamado Pari Cachoeira. Havia lá, décadas atrás, vou dizer, meio século atrás, uma missão salesiana. E eu estando lá, uma freira me disse: capitão, nasceu uma menina na tribo, umas 2 horas de caminhada até a tribo. E nós temos que buscar logo antes que matem. O senhor me acompanha? Tá bom, acompanho. E ela foi me explicando que quando o casal estava unido. Mas quando o casal separava, os filhos que não podiam se sustentar, quer dizer, sustentar e comer a comida comunitária, mas andar meio que à vontade, eram mortos. E, bom, acompanhei. E quando cheguei lá, a menina estava morta já, com um graveto enterrado na moleira. Eu disse um palavrão, puxei a pistola e disse: eu vou matar o cara que fez isso. Mas ninguém me disse quem foi. E a freira dizia: é uma cultura. E tem gente ainda fala que é exatamente. É uma cultura que querem preservar. Bom, a cultura medieval acabou, a cultura samurai acabou, a cultura dos mandarins acabou. Só a cultura dos índios que tem que ser conservada, mesmo ao sacrifício de crianças? Não, e mais, eu pelo menos já estou farta de ver os índios como se estivessem num zoológico humano. E parece que essas ONGs, algumas, né, elas fazem questão de lutar pela preservação desse estado em que os índios aparecem como num zoológico, né, pelados, doentes, né? Incultos,
E a gente precisa reverter isso, e parece que o presidente da República está incentivando muito que eles plantem, façam extração das suas riquezas em suas terras, né? Mas eu acho que não basta só isso não, viu, presidente? O negócio lá está muito sério, e eu tenho pesquisado algumas coisas e situações, coronel, e eu penso que nós corremos o risco e estamos na iminência de um incidente diplomático ali. Por causa de ONGs. Tem ONG lá recebendo avião, 3 aviões de uma grife internacional famosa de roupas. 3 aviões para uma ONG que toma conta de 220 índios. I'm so sorry. É? Tem muito mais coisas do que isso. É, né? Mas... Vamos falar do livro? Era pior na época do presidente anterior. Agora está começando uma reação. O presidente está se esforçando ao máximo nisso. Merece todo o nosso apoio, nosso aplauso. E o que pudermos fazer para ajudá-lo, faremos. Vamos falar dos livros? O senhor não tem só esse livro. O senhor está lançando a 3ª edição agora, Segredos da Espionagem. O senhor já escreveu outros livros também, né? Eu não gostaria muito de transformar a entrevista em propaganda dos livros. Ah, não, mas ele é tão modesto. Mas se tem... Ele é tão modesto. Não. Se tem gente o senhor não que tem se consciência interessa do que assunto? O senhor significa para mim e para muita gente. E nós queremos saber tudo. É, não é só esse livro, Segredos da Espionagem, a 3ª edição que o senhor está lançando. Fale dos outros livros. Muito bem. Os quais o senhor já lançou, e vamos partir para esse, né? O senhor, inclusive, entregou um exemplar para o presidente e para o vice-presidente. O melhor livro que eu já escrevi foi o primeiro. Ele é tão gostoso de ler que eu nunca vi uma pessoa parar no meio para ir dormir, para ir dormir à noite. São histórias da Amazônia, histórias que eu vi, histórias que eu vivi, histórias que eu ouvi, todas mantendo fidelidade ao que aconteceu ou ao que eu ouvi. Esse é realmente gostoso, mas é um livro de... um livro, vou chamar de entretenimento. Outro que eu escrevi é a Amazônia, o grande jogo, o grande desafio geopolítico internacional. Esse é um livro que conta essas outras coisas econômicas. E depois de passar o meu tempo todo que podia passar no Exército, eu fiz um concurso para mim e entrei, a Agência Brasileira de Inteligência. E como eu que conhecia a Amazônia, recebi uma série de missões, fui mesmo encarregado da parte da Amazônia. Bom, no meu tempo da ABIN, foi no tempo que o ex-presidente Collor tinha tirado os militares e a ABIN estava na pior fase que já teve. E eu comecei a estudar como devia ser a ABIN, não como era. E comecei a escrever um livro sobre estratégia. Mas para explicar a estratégia, eu tinha que explicar o que não foi, que não saiu na mídia, o que não saiu na propaganda. Ou seja, o que se conseguiu fazer, ou desfazer, ou aparentar com a espionagem. E ficou muito maior a parte de espionagem do que a parte de estratégia. Bom, esse livro, na verdade, ele se destina a ensinar o pessoal como é que deve ser a inteligência. É interessante, porque a realidade, às vezes, ultrapassa a ficção. Ele custou um pouco a ser publicado. E eu só consegui, agora, recentemente, alguns exemplares. Bom, um foi para o presidente. O outro foi para nossa querida... A editora está com dificuldade para entregar alguns livros. Nossa querida, eu pedi alguns livros aí. O livro que o coronel Gélio Fregapane está lançando, a 3ª edição, é esse aqui, ó. Segredos da Espionagem... A influência dos serviços secretos nas decisões estratégicas. E quem quiser adquiri-lo tem que escrever para contatos@tagoreeditora.com.br. É isso mesmo, coronel? Está certo, é isso mesmo. Eu não gostaria de transformar isso numa propaganda. Ah. Mas quem
quiser entender a história, conhecer a história é uma coisa, mas entender a história, entender o que está por trás dos acontecimentos, tem que conhecer o que traz esse livro. Não é o único livro que escreve que tem alguma coisa sobre isso, mas sem conhecer alguma coisa semelhante ao conteúdo desse livro, ninguém entenderá a história. Isso pode estar certo, mesmo que eu esteja parecendo convencido. E ele disse que não gosta de propaganda pessoal. Não quis fazer nem a foto com o presidente da República segurando o livro para o seu arquivo pessoal, coronel. Presidente, nós vamos voltar aí para ele fazer uma foto com o livro. Porque a gente está fazendo história, coronel. E o senhor faz parte dela como um dos ícones mais importantes. Mas você está fazendo história? Da história militar. Eu estou ajudando um pouquinho. Muito obrigada ao senhor e muito obrigada a todos, né, que nos assistiram. Foi uma honra para mim. Espero que possa ter alguma utilidade as coisas que eu contei para vocês. Tem é isso aí. Quem quiser muito mais coisas a contar da Amazônia. Pode não ser a hora aqui, mas para despertar a curiosidade de vocês, eu posso lhes dizer, por exemplo, que lá na floresta existe uma árvore que anda. Passaram a me achar mentiroso? Verifiquem no Museu Gaudí. O nome é Dendê do Pará. Há outras cuja seiva alimenta. Alimenta como se fosse um café com leite. Tá? Ela se chama sorvo. Existe isso mesmo. E tem muitas outras coisas que eu poderia contar para vocês. Principalmente sobre cobras e outros animais. Muito obrigada, coronel. Foi uma satisfação. Muito obrigada a todos. E um abraço a sua esposa, nossa querida Lé Fregapane, e sua filha Mara, enfim, as suas netas maravilhosas. Muito obrigada ao senhor, coronel. Muito obrigada ao Nelson Durin, o editor do defesanet.com.br. Muito obrigada a todos que nos assistiram. E até a próxima, coronel. Selva! Pois é, mas como eu não poderia deixar de comunicar, foi esta mulher aqui, a esposa do coronel Gélio Fregapane, Léa Fregapane, que me inspirou a escrever o projeto de lei. Quem sabe poderemos aprovar de condecoração as esposas de militares. E eu sei o que é passar uma vida ao lado de um militar. Eu tenho a honra de ter como pai dos meus filhos um militar também. E, Léa, você não acha que as mulheres de militares que estão nos lugares mais inóspitos merecem uma homenagem assim? Merecem, sim. Merecem um agradecimento. É isso aí. Beijo. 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 Obrigada.